Thank you.
Hoje eu estou finalizando aqui a parte de torneamento aqui dos eixos do triciclo de Josa. Terminei aqui, que é onde vai pegar o rolamento. Eu dei uma polida aqui no eixo também. Essa parte aqui é a que pega no diferencial. Aí tá terminando esse outro aqui agora. Já terminei, já coloquei o rolamento aqui no canto também. Agora fazer só uma limpeza, limpar essa rosca. E já tá tudo pronto. Pessoal, quem gostou do vídeo aí, se inscreva no canal. Deixa aquele like aí também para fortalecer o canal. Todos com Deus aí, até o próximo vídeo.